E aí, tudo bem com vocês? Disco Voador é flagrado em pleno programa do Datena. É no Brasil Urgente. Vamos acompanhar esse vídeo aqui com a gente. Eu sou o André e você está no infame canal Viajante Zero. O programa da Band Brasil Urgente estava ao vivo com o apresentador da Datena, mostrando as nuvens e a chuva em São Paulo, quando do nada cruza na frente da câmera um objeto de forma discoide em uma grande velocidade, onde chamou a atenção até do apresentador. Confira o vídeo. Onde está? Onde está o meu disco voador? É uma nova variante. Se ela se espalhar, a gente não sabe o que vai acontecer. Olha o avião passando lá, é avião ou disco voador? Não pode ser disco voador, porque disco voador, quando o programa começa a falar de disco voador, é porque está no fim, já sai do ar, então não é disco voador, é avião. Mas descobriram uma nova variante do China. É uma nova variante, se ela se espalhar, a gente não sabe o que vai acontecer. Olha o avião passando lá, é avião ou disco voador? Não pode ser disco voador, porque disco voador, quando o programa começa a falar de disco voador, é porque está no fim, já sai do ar, então não é disco voador, é avião. Mas descobriram uma nova variante do... Então é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like. Se você é novo por aqui, inscreva-se. Muito obrigado pela sua visualização e até o próximo vídeo. Deixa aquele like e comenta para o vídeo ganhar aí uma visualizações a mais. Isso se o YouTube fizer aquela propaganda pra gente e divulgar o vídeo, porque tá complicado. Até o próximo vídeo, falou! Mamãe, já se foi o disco voador! Por hoje é só, mas não percam os próximos vídeos do meu canal. Ao contrário, já chegou o disco voador! É nada, já se foi o disco voador! Não, já chegou! Já se foi o disco voador! Não! Já se foi! Já chegou! Já se foi! Já chegou!